Já se perguntou por que sua vida anda estagnada? Por que seus relacionamentos não evoluem? Não precisa responder, apenas pare e pense. Que tal fazer seu mapa astral e se conhecer melhor? Por apenas R$ 24,90, pagamento no boleto ou cartão. Como você vive cada área da sua vida? O que você espera de uma relação amorosa e como viver melhor o amor? Os tipos de pessoas pelas quais você realmente sente atração e quais você atrai é diferente. O desafio que você precisa vencer no amor, trabalho ou vida pessoal. O mapa astral também traz suas principais qualidades e perfil profissional. Atividades mais favoráveis para aumentar sua renda. Combinação Vênus e Marte, seu perfil básico de sexualidade. Quem você costuma atrair para relacionamentos e para o sexo? Quem você realmente quer para a sua vida sexual? Tudo isso no seu mapa astral, R$24,90, boleto cartão. O meu WhatsApp está aparecendo agora na tela, tá bom? 439-996-43321. 439-996-43321. Fala comigo, astrólogo Maicon, estou te esperando. R$24,90, promoção tá acabando. Agora é a hora. Se conheça melhor. Pare de travar sua vida. Você pode evoluir na área pessoal, amorosa e familiar. Para tudo. Você gostou? Clica no sininho. Se inscreve no canal. Dá um curtir na gente aí, por favor. Se você gostou do conteúdo, siga o nove no YouTube e também no Facebook. Eu sou o Maicon. Aquele beijo de abençoado. E eu fui!